Então, pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E galera, hoje é dia de vídeo que mantém a gente antenado. Pois é, jovens, dia de conhecer mais jogos incríveis que 2020 vai nos trazer. No próximo ano a Sony promete não só um console novo, como também jogos exclusivos extraordinários, que vai aumentar ainda mais a nossa sede de jogatina. E nesse vídeo a gente vai ficar por dentro dos 10 jogos exclusivos mais aguardados do PlayStation 4 e do PlayStation 5 também, né? Afinal de contas, 2020 será também um ano de novos consoles, como eu falei. Então, jovens, já fiquem ligados, porque o vídeo tá apenas começando. Logo de cara, a gente percebe que 2020 realmente vai ser um ano épico, né? Quando o Final Fantasy VII Remake é anunciado. No game, a gente vai seguir Cloud Strife, né? Um mercenário que trabalha com um elenco de personagens, enquanto a gente luta contra mega corporações corruptas. Além de gráficos incríveis, o game também conta com grandes mudanças, tá, galera? Por exemplo, no Final Fantasy VII original, o jogo era um RPG baseado em turnos. Aqui já não vai ser a mesma coisa, tá? Ou seja, o game aqui ele vai ser focado num RPG de ação totalmente livre para o jogador explorar, né, e atacar os seus oponentes. Final Fantasy VII Remake é um game que já tem data de lançamento para o dia 3 de março de 2020, exclusivamente para PlayStation 4. Falando em jogos de popularidade gigantesca, não podemos esquecer de The Last of Us Parte 2, né, galera? O jogo ele segue a história do primeiro título, né, vários anos antes, e pelo que parece, a gente vai assumir o controle da Ellie praticamente todo o tempo, diferente do primeiro jogo que o protagonista era o nosso velho Joel. Ellie agora tá vivendo em uma comunidade onde parece que a ameaça é menor em questão de infectados, porém é maior em questão de facções humanas. E pelo que a gente sabe até agora, galera, é que The Last of Us Parte 2 vai ser totalmente focado no ódio da Ellie contra todos que decidir cruzar o seu caminho. Essa obra de arte vai poder ser adquirida a partir do dia 29 de maio de 2020, somente no PlayStation 4. You have no idea what you're walking into. What are you doing? You don't know how large that group is. How armed. Da talentosa desenvolvedora Sucker Punk, 2020 também será o ano de Ghost of Tsushima. Apesar do jogo não ter data definida ainda, galera, é praticamente provável que vejamos mais dele em breve. O game se passa em um cenário antigo no Japão e o ano é 1274, onde os samurais foram tirados pelas forças de Kan que invadiram a ilha. Jin Sakai é um dos últimos samurais que sobreviveram e nossa missão aqui é derrubar essa força. E pelo que parece, galera, além da gente usar formas tradicionais de combate, o personagem deve se tornar, né, um fantasma e usar táticas nada convencionais para vencer essa guerra. Ghost of Tsushima é um dos jogos mais hypados e aguardados pelos gamers em 2020, hein, galera? E ele vai ser totalmente exclusivo para PlayStation 4 também. Agora é hora de falar de coisas inevitáveis, né? Afinal de contas, quem jogou e zerou o primeiro Horizon Zero Dawn sabe muito bem que a história de Eloy tá longe de terminar, né, galera? A Guerrilla Games não tá pronta pra falar muito sobre o segundo título, mas muitas coisas aconteceram recentemente que deixou a gente bastante intrigado, como, por exemplo, a Guerrilla Games mudou, né, o seu estúdio para um estúdio muito maior e melhor, e então abriu vagas novas de emprego, né, sobre a produção de um novo jogo. Algo que deixa a gente ainda mais ansioso, né, pela volta grandiosa da Eloy. Enfim, galera, Horizon Zero Dawn 2 é um game praticamente certo de ser anunciado em breve pela PlayStation, e por tudo que eu já pesquisei, sim, jovens, também vai ser um game totalmente exclusivo do PlayStation 4 e pode também chegar no PlayStation 5.
Falando em retornos épicos, é totalmente válido a gente lembrar de Gran Turismo, pessoal. Pois é, mano. Mais um Gran Turismo de verdade, né? Não é essas carniças que a Polyphony tem feito nos últimos anos. Eu falo isso porque eu já fui um jogador que apreciou bastante um Gran Turismo de qualidade, como a gente via, né, no PlayStation 2 e até um pouquinho aí no 3. Enfim, foi oficialmente dito pela Sony que Gran Turismo Sport não é um Gran Turismo 7 de forma nenhuma, galera. Deixando então, né, aquela dúvida gigante na nossa cabeça. E Gran Turismo 7, então, onde será que anda? Será que vai ter outro? Será que vai ser lançado em breve? Bom, o que sabemos até agora é que sim, galera, um Gran Turismo novo está em desenvolvimento e isso foi afirmado oficialmente no Taipei Game Show 2018 pelo Kazunori Yamauchi, tá? Que nada menos é o criador da série. Então, os jovens, vamos festejar, porque é praticamente certo de que também poderemos ver um novo Gran Turismo chegando no próximo ano, hein? Tanto no PlayStation 4, como também no PlayStation 5. Agora chegou o momento da gente falar de um antigo exclusivo anunciado pela primeira vez lá em 2013, quando o PlayStation 4 estava praticamente ainda nos seus primeiros passos. Pois é, galera, estamos falando de Deep Dawn, game esse que parecia, né, como um RPG de ação feito pela Capcom, onde a gente podia ver também elementos de jogos como Dark Souls e Dragon's Dogma. Originalmente esse jogo deveria ser lançado em 2014, galera, mas ele foi infelizmente adiado porque diz a Capcom que a ideia da empresa era expandir o jogo para que eles pudessem representar, né, melhor algo que atrairia um potencial mais elevado de jogadores. E eu, como jogador de Dark Souls e bastante fã de jogos RPG, adoraria também ver esse jogo no PlayStation 4 no próximo ano. Eu honestamente não te culpo se você esqueceu de Wild, afinal de contas o game deu as caras pela primeira vez lá em 2014 também, durante a Gamescom, com um jogo exclusivo do PlayStation 4. Apesar de tudo isso, até hoje o estúdio tá, né, digamos que no limbo, quando se trata de atualizações ou mais informações a respeito do game. Mesmo assim, é um jogo que eu aposto bastante as minhas fichas, que chegue em 2020, galera. Apesar de também achar, né, que seria um pouco em cima demais para um estúdio que não publicou absolutamente nada depois do anúncio. Independente disso, Wild faz parte de um dos jogos que eu realmente gostaria de ver no PlayStation 4 no próximo ano também. Foi na E3 de 2018 que a Sony mostrou pro mundo o incrível trailer de anúncio de Nioh 2. Outro game que podemos esperar por bastante elementos RPG de ação, um tanto quanto frenéticos. O primeiro game foi sem dúvidas fantástico e finalmente uma sequência está prometida para chegar em 2020. O que se sabe até agora, além disso, galera, é que aqui a gente vai ter uma opção, né, de personalização do nosso personagem. Fora isso, se houver novas informações, eu atualizo aqui com vocês, tá? Lembrando que Nioh é uma franquia totalmente exclusiva do PlayStation. Quem aqui que não é fã da franquia Predador, hein? Ah, muito difícil, hein, galera? Essa série de filmes que tem aí seguidores há décadas e que em 2020 terá um novo game chegando. Predator Hunting Grounds promete ser uma experiência de tiro multiplayer online bastante interessante, tá, galera? E o que você sabe até agora sobre o jogo é que vai aí se assemelhar bastante com Sexta-feira 13 na questão de mecânica. Por exemplo, ó, um grupo de jogador precisa, né, completar uma série de objetivos enquanto um outro jogador assume o papel do predador. Atualmente não tem se falado tanto sobre esse jogo, tá, galera? Mas o que sabemos até agora é que ele sim também vai ser um jogo exclusivo para PlayStation 4. Esse ano a gente também soube que o estúdio por trás de Until Dawn prometeu lançar uma coleção de jogos de terror conhecidos aí como The Dark Pictures Anthology. O primeiro game foi Man of Medan, que por sinal teve série aqui no canal, beleza, galera?
E para os mais leigos, assim como Until Dawn, esse jogo aqui são dramas interativos, né, nos quais você controla constantemente um grupo de personagens atrás de uma história de terror de sobrevivência. Enfim, o que sabemos é que o próximo game a ser lançado em 2020 vai se chamar Little Hope e parece trazer aí uma cidade bastante semelhante ao estilo Silent Hill. E claro, né, galera, terrorzão cabuloso não pode faltar em 2020. Então qualquer novidade sobre Little Hope eu trago pra vocês aqui no canal. Bonificando essa lista incrível, eu não poderia deixar de citar pra vocês um dos RPGs que mais tá me chamando atenção nos últimos anos. Sério mesmo, galera. Pra nossa felicidade, Project Awakening, quando apresentado pro público, mostrou a maior parte do trailer divulgando sua jogabilidade juntamente com seu visual incrível. Project Awakening é um RPG bastante promissor que vai trazer gráficos fotorrealistas além de criaturas monstruosas pra gente enfrentar. O game também prometeu fazer parte dos grandes exclusivos do PlayStation 4 esse ano, galera. Mas, ao que tudo indica, o Project Awakening chega em 2020 também. Então é isso, galera, eu espero que vocês tenham gostado da lista e claro, né, a gente também não deve esquecer que Bloodborne 2, um novo Uncharted e talvez até um Spider-Man 2 seriam aí grandes títulos que também queremos ver no próximo ano. Mas honestamente é bastante difícil isso acontecer, galera, pelo fato, né, de já ter bastante exclusivos foda a caminho e principalmente pelo fato de que o PlayStation 4 em breve será substituído pelo 5. E galera, vocês estão ligados, né? Recomendações são sempre bem-vindas aqui nos comentários. Se você tiver algum exclusivo top do PlayStation 4 que você não viu aqui no vídeo, já deixa aí nos comentários, né? E claro, diz aí qual exclusivo mais top que você espera ver no próximo ano do PlayStation 4. Comenta aí também, jovens, pra gente ficar naquele hype bem da hora. E antes de fechar o vídeo, lembre-se, o seu like é muito importante pro canal crescer e ser mais divulgado e recomendado pelo YouTube, tá? Então se gostou já senta o dedão no like, se inscreve aqui no canal, ativando o sininho para você sempre ser notificado quando houver vídeos novos por aqui. Um grande abraço, tudo de bom sempre e uma semana repleta de produtividade para todos nós.